caixa, tá? Tá na igreja. Tá. Ele é 35. Embaixo dele. Vou tacar. Vai vir outro. Ele matou. Entrou. Vem lá, o freio. Sai, sai, fica em cima. Deu em cima. Tomei logo. Puxou. Pegaram de baixo já? Tem um cara embaixo ainda. Rampa, Ronaldo. Rampa, Ronaldo. Torrei. Caixa, caixa. Dois caixas, dois. Três aí, três aí. Mais um. Mais um, Ronaldo. Tá aí, tá aí. Assistência. Retiro dele. Retiro. Passou pra tua, boa. Boa. Caralho. Aí, maluco. Boa. Início da rodada. Deixa eu olhar a deguinha. Vamos lá na caixa. Peraí, peraí, peraí. Deixa eu pegar aqui a deguinha. Deixa eu matar aqui, peraí. Olha esse fluido, cara, tá fogado. Tem um em cima, hein? Vai vir em cima. Tem não, tem não, tem não, Ronaldo. O cara deu tiro tapete, ali. Tapete, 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 tapete. Tô falando. Embaixo comigo. Isso, botei minha mochila. Tava na adega com mochila. Tava na adega com mochila. Aí, cara, bravo, venceu. A equipe não tá matando, tô com mochila à toa. Pode marcar lá embaixo. Pode marcar lá embaixo agora. Vou marcar aqui na direita. Pois marca cada ali pra mim. Peraí, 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 rapidão. Embaixo tomou tiro. Tá feito, tá feito, tá feito. Clichê. Boa. Tem um tarret comigo, tarret comigo. Tô indo pro chaparinho. Boa. Foi a turn. Não, né? Uou. Jogava os caras no respawn, né? É nóis. Relaxa que eu tô. Pode matar já, cara. Isso, tô gravando. Tá respirando mochila, cara. É, tu que tá gravando, cara? Faz pra esquerda, Rush. Faz pra esquerda. Faz pra esquerda, Rush. Olha lá, só que eu não falava. Vem comigo, cara. Pô, tinha um aí, tinha um aí. Eu acho que é sniper. Vou avançar, hein? Ah, tá sendo mim, deixa eu ir. Tem um escadão, louco. Usa, vai dar merda, vai dar merda. Tá ligado. Tem embaixo, embaixo, embaixo. Ai, fudeu, posta tudo. Nossa, mano. Pegou? Não, peguei, mais não. Correu, fui pro adeguinho, voltei pro adeguinho. Calma. Vou ajudar vocês. Tô marcando o respawn. Vou plantar. Quanto de HP, Messi? Quanto de HP? 33. Tá respawn. Vai lá, time. Tô no YouTube. Início da rodada. Pode fazer pra direita agora. Faz pra direita agora. Pode ir, time. Venham comigo em cima. Ah, em cima, em cima, em cima, em cima, ruxado. Em cima, ruxado. Tapete ruxado. Boa, lindo. Ajuda o Messi embaixo, ajuda o Messi embaixo. Calmou, Messi, calmou, Messi. Calmou. Tá, agora vai. Tá escadão, escadão no respawn aí, Messi. Tá, já. Messi, você não tá ouvindo o TS, velho. Tá difícil. Mas foi muito rápido, tava subindo, foi escadão. Mas eu tô falando calmo pra você, você não ouviu? Caralho, que rangado. Não, tava rápido. Nossa,
mais, viu? Tô no rank, hein? Pode plantar aí, mano. E pega aí. A bomba foi plantada. Eu tinha. Boa. Uou. O Carson não compensa apostar não. Só dois pra ele. Do pau ali na hora. Tô carregando, tô de mochila. Na BH. Tá no janelão. Não deixa nada pra mim. Janelão. Ah, não passa. Boa. Boa.